Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja bem-vindo mais uma vez ao canal Denis o Católico. Meus amados irmãos, fazendo um comentário aqui, bem rápido, sobre Augusto Nicodemos no Inteligência Limitada. E Augusto Nicodemos, com a Inteligência Limitada, ousou a falar da Igreja Católica no Inteligência Limitada, um podcast. E tudo que ele falou sobre a Igreja sempre é aquilo que todo protestante faz: mentira. Por exemplo, foi perguntado para ele por que Lutero se voltou contra a Igreja e fez a reforma. Ele vai dizer que Lutero, lendo as Escrituras, Lutero viu lá que o homem era justificado somente pela fé. E ele, com aquele jargão de sempre, vai dizer que a Igreja Católica diz que o homem é justificado pelas obras. Tudo mentira. Por quê? Porque a Igreja Católica sempre ensinou, desde os apóstolos, e os apóstolos mesmo ensinaram isso, que o homem é justificado pela graça de Cristo, né? Pela graça de Deus agindo no homem, que tira o homem do reino das trevas e introduz o homem no seu reino de luz. E aí Deus dá a graça por meio de quê? Dos sacramentos. E ele vai dizer também, Augustus vai dizer que a Igreja passou a entender que ela tinha o poder de perdoar pecado, quando na verdade somente Deus perdoava pecado. Ou seja, esse pessoal lê a Bíblia e não consegue entender. Por quê? São Mateus nos deixa escrito, se eu não me engano, é no capítulo 27 de São Mateus, São Mateus 27, se eu não estou enganado. Não, São Mateus 9, do 1 ao 8. São Mateus 9, do 1 ao 8. Então, não vou ler o texto, mas vou falar aqui o que é que ele fala, o que é que ele diz, né? A cura de um paralítico. Então, o que é que acontece ali? Um paralítico está ali diante de Jesus. Jesus olha para aquele paralítico, né? E diz: filho, coragem, teus pecados estão perdoados, né? Isso no capítulo, no versículo 2 de São Mateus, capítulo 9. Ele vai dizer: meu filho, coragem, teus pecados estão perdoados. Ouvindo isso, alguns escribas murmuravam entre si: este homem blasfema. Jesus, penetrando-lhe os pensamentos, perguntou-lhe: por que pensais mal em vossos corações? Que é mais fácil dizer: teus pecados estão perdoados? Ou levanta-te e anda. Então, aqueles fariseus, aqueles escribas, melhor dizendo, pensaram igual os protestantes, que o homem não poderia perdoar pecado. E aqui, se tratando de Jesus, que eles não viam Jesus como Messias, alguém pode dizer: não, Denis, mas Jesus é Deus. Eles estavam somente enganados a respeito de quem era Jesus. Mas vamos ver se realmente esse poder de perdoar pecado foi limitado somente a Deus e somente a Jesus Cristo, né, que é Deus também. Veja o que diz no versículo 6. Ora, para que sabais que o Filho do Homem tem poder na terra de perdoar pecados? O que foi questionado foi o poder de perdoar pecados. Jesus diz: levanta-te, disse ele ao paralítico, toma a tua cama e volta para a tua casa. Versículo 7. Levantou-se aquele homem e foi para a sua casa. Aí no versículo 8 vem a chave para comprovar que a Igreja tem poder de perdoar pecado nos seus ministros ordenados, os presbíteros e os bispos. Versículo 8, Mateus 9, versículo 8. Vendo isso, a multidão encheu-se de medo e glorificou a Deus por ter dado tal poder aos homens. Que poder foi esse? O poder de perdoar pecado. O poder de dizer para aquele homem: filho, teus pecados estão perdoados. E é a mesma coisa que o sacerdote diz na Igreja Católica. Quando nós confessamos os nossos pecados, eles vão dizer: filho, com a autoridade que a Igreja me concede, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, os teus pecados estão perdoados. Ide em paz, né? Ele vai dizer: ide em paz e não pecais mais. Então, aqui está a chave. Esse exemplo do sacramento da penitência, da confissão, que
Não é o homem pelo homem, não é o padre pelo padre, o bispo pelo bispo, o ministro pelo ministro que o faz, que realiza. Mas é Cristo que realiza por meio do seu ministro. Então, ele disse que Lutero foi contra os pensamentos da igreja, de que a igreja tinha poder de perdoar pecado, que a igreja era uma continuidade de Cristo na terra, agindo por meio dos seus ministros. Ele dizia que Lutero foi contra isso. E dizia que a ideia de Lutero, o pensamento de Lutero estava correto. Só que, meus irmãos, quando a igreja age na pessoa de um ministro ordenado, um padre ou um bispo, ele age em persona Cristo. Então, quando Cristo, quando a igreja batiza, é Cristo que batiza. Quando a igreja perdoa o pecado da confissão por meio do seu ministro, é Cristo que perdoa. Quando a igreja crisma, é Cristo que crisma. Quando a igreja assiste o sacramento do matrimônio, é Cristo que assiste. Quando a igreja ordena um novo presbítero, é Cristo que ordena. Quando a igreja celebra a unção dos enfermos, é Cristo que celebra. Ou seja, é uma continuidade de Cristo. Quando a igreja celebra a Eucaristia, e o Augusto Nicodemos e os protestantes estão indo além do que Lutero ensinou, Lutero, pelo menos, não desacreditava da Eucaristia. Ele apenas limitou, né, a transubstanciação em consubstanciação. Ou seja, ele não acreditava que o corpo, o pão e o vinho se tornava corpo e sangue de Cristo. Mas ele dizia que o corpo de Cristo se fazia um com o pão e o vinho no momento da ceia. Coisa que não era o pensamento da igreja. Se você pegar Santo Inácio de Antioquia, Santo Irineu de Lyon, São Policarpo de Esmirna, se você pegar o Pastor de Hermas, se você pegar Papias, se você pegar São Clemente Romano, os primeiros, os pais da igreja ali no original, ali, os que chegaram a conhecer os apóstolos, todos eles, quando vão falar da Eucaristia, ele fala que a Eucaristia é corpo e sangue de Cristo. Não é que representa, não é que Jesus, o corpo de Cristo, se faz presente ali, em comunhão com o pão e o vinho, não é que faz de conta como Calvino, que Augusto Nicodemos é calvinista. Não é nessa perspectiva, mas é mesmo o corpo e o sangue de Cristo. Ele vai dizer também que Lutero, quando começou a ler as Escrituras, né, quando começou a ler a Bíblia, Lutero começou a desejar que a igreja voltasse para as Sagradas Escrituras, porque tinha se desviado dela. Aí ele vai dizer que a igreja se desviou das Sagradas Escrituras. Pelo menos uma coisa esse pessoal está começando a assumir: que a Igreja Católica é a igreja fundada por Jesus. Isso eles estão assumindo. Mesmo que eles digam que depois a igreja se foi profanada com Constantino, que foi profanada com doutrinas que foram colocadas. Aí ele vai dizer que Lutero queria voltar para as Escrituras, por quê? Porque a igreja estava se paganizando. Como? Cultuando os santos, cultuando as relíquias, na veneração, né, o culto de dulia, não o culto de latria, porque o culto de latria era direcionado a Deus, porque a igreja inventou o purgatório, que não estava na Bíblia. Aí ele vai dizer que, quando Lutero reformou a igreja e tentou reformar a igreja e foi expulso, excomungado, ele vai dizer que Lutero traduziu a Bíblia e começou a dar a Bíblia, né, exemplar da Bíblia, porque o povo não tinha acesso à Bíblia. Isso é uma grande mentira, é uma grande falácia, isso já está mais do que comprovado que é mentira. Ele vai dizer também que, quando Lutero começou a dar a Bíblia para as pessoas, distribuir a Bíblia ali como é que eu posso dizer? Com a imprensa, né, ali usando da imprensa e fazendo exemplares da Bíblia, aí ele vai dizer que a igreja fez a contra-reforma, né, o Concílio de Trento, e aí a igreja acrescentou 7 livros. Tudo mentira. Que, se você pegar uma Bíblia da época de Lutero, você vai ver que os 7 livros do Antigo Testamento, que ele nos acusa de ter colocado a mais na Bíblia, está lá na Bíblia de Lutero. Claro que Lutero rejeitou esses livros, foi Lutero que rejeitou, colocou no final da Bíblia como um apêndice, podemos assim dizer, né? Lutero dizia que servia
como uma base e um conceito histórico, mas não considerava esses livros inspirados. Então ele vai dizer, ou seja, tudo aquilo que Lutero nega e fez contrário, ele vai dizer que era a igreja que estava fazendo. Ele vai dizer que a igreja começou a dizer que o homem seria justificado somente pelas obras, coisa que é mentira. A igreja católica afirma que o homem é justificado pela graça, porém essa graça não é uma graça como eles dizem, que Deus olha para o homem e vê o homem pecador, mas como o homem tem fé, Deus imputa a justiça de Cristo no homem, e quando Deus olha para o homem não é mais pecador, ele não vê mais o homem como pecador, ele vê o homem como justo, porque a justiça de Cristo foi imposta, foi imputada sobre aquele homem, como se, por exemplo, ele vai chegar até dar o exemplo de uma montanha coberta de neve. Ele vai dizer que aquela neve que cobre a montanha é como se fosse Cristo, né, a justiça de Cristo, que cobre os pecados do homem, que é a montanha que está encoberta por neve. Coisa que não existe. E foi exatamente por esse motivo que Lutero queria tirar a carta de São Tiago, que vai comprovar, né, São Tiago capítulo 2, versículo 24, vai dizer: vede, ó homem, como o homem é justificado pelas obras e não somente pela fé. E Augusto Nicodemo vai dizer que essas obras que a igreja fala, que também coopera na justificação do homem, é as obras da lei. Mentira, não é as obras da lei. Qualquer pessoa que faça um estudo, vamos dizer assim, justo, verdadeiro, da forma de justificação que a igreja apresenta, não é obras da lei, não se fala de obras da lei. Paulo combateu isso dentro dos judaizantes, que queria voltar, queria pegar o cristianismo, que era a nova religião, que era a igreja de Cristo, que é a igreja de Cristo, e queria trazê-la de volta para os pensamentos judaizantes e as ideias judaizantes. E Paulo vai combater isso. Paulo combate o desejo de levar a igreja a observar o sábado de novo. Paulo combate o desejo de levar os novos cristãos para a circuncisão. Paulo combate o desejo de proibir certos tipos de alimento. Paulo combate o desejo de trazer a igreja para vivenciar a lua nova, o repouso sabático, como os judeus realizavam. Paulo chega a dizer na carta aos Filipenses que tudo isso ele considera lixo depois que ele encontrou Cristo. Então, o doutor Augusto Nicodemos, né, doutor, porque é assim que chamam ele, ele foi muito infeliz em falar da Igreja Católica. Por quê? Primeiro que ele fala da Igreja Católica segundo uma visão dele. Não é a visão da Igreja, não é nem a visão de Lutero, né? Não é nem a visão de Lutero. Ele fala da Igreja com relação aos sacramentos, para dizer que os sacramentos são invenções da igreja, quando na verdade foi Cristo que instituiu todos os sacramentos. Ou seja, resumindo, eu tive paciência, claro que eu acelerei, não sei se vocês conseguem fazer o mesmo, mas eu consegui, né, essa proeza de ver vídeos no YouTube, principalmente quando são vídeos longos, na velocidade 2, né? Se você prestar atenção, quando é alguém que fala devagar, como é o caso de Augusto Nicodemos, você coloca na velocidade 2, você coloca ali na velocidade que você consegue acompanhar. Eu fui fazendo isso aos poucos e hoje eu consigo assistir muitos vídeos na velocidade 2, né? 2x, como se você vê lá. E eu assisti tudo, eu assisti tudo. Quando ele vai tentar explicar sobre o mal, por exemplo, ele diz que não entende, não consegue explicar como acontece o mal no mundo, né? Porque ele até usa que é como se fosse dois trilhos, né? Que você olha no horizonte e eles se encontram. Então está ali, como é que eu posso dizer? Ele dizia a permissão de Deus para que o mal aconteça e ao mesmo tempo a providência divina que faz com que no final de tudo o projeto, né, soberano de Deus aconteça. Isso a gente até concorda, né? Porque mas dizer que não entende o mal é simples, é simples. O mal, ele passou a existir quando uma criatura de Deus, que foi criada livre, chamada Satanás, Lúcifer, se rebelou contra Deus. E a partir de Satanás surgiu o mal moral. Não era o mal físico,
Não era, por exemplo, o assassinato, né? Dar uma facada no outro. Mas era o mal moral, a intenção de. São Tiago vai dizer assim, olha, todo pecado é como uma criança. Primeiro ele é desejado, depois ele é concebido, depois ele é gerado no nosso interior e depois ele é dado à luz. E aí sim ele acontece de fato. Então, assim acontece. Primeiro aconteceu o quê? O mal moral, ou seja, a rebelião de Satanás contra Deus e o projeto de Deus. Depois desse mal moral, quando Satanás foi expulso do céu e desceu para cá, para a terra, ele começou a influenciar, né, os nossos primeiros pais, ali na pessoa de Eva, e conseguiu fazer com que Eva também cometesse um ato, né, um mal moral de se rebelar contra Deus. E daí surge o mal físico, ou seja, vem a morte, né? O homem não iria morrer, né? O livro da sabedoria vai dizer, sabedoria, se não me engano, é 4:24, ou é 2:24, vai dizer que a morte entrou no mundo por inveja de Satanás e experimenta a morte todo aquele que a ele se aproxima ou serve, né? São Paulo também vai dizer, né, na carta aos Romanos, que o salário do pecado é a morte, né? Ou seja, todo aquele que peca morre. São João vai também dizer que aquele que peca também morre, né? Então, assim, meus irmãos, foi muita coisa, né, que foi falado, mas coisas que não procedem. Então, as mais importantes é essa questão da justificação do homem, que os católicos nunca disseram, em momento algum, que o homem é justificado pelas obras da lei. O homem é justificado pela graça de Cristo, por meio da fé, tendo a cooperação das obras de misericórdias espirituais e corporais. O homem é justificado de fato, como Santo Irineu de Lyon vai explicar no livro Contra as Heresias, né, Gnóstica. O homem é justificado de fato. O homem é trazido ao seu estado original por Deus de fato. A graça de Deus, a santificação acontece de fato. O homem vai deixar o pecado e deixa o pecado por meio de uma ação da graça de Cristo, lógico, a ponto de o homem ser semelhante ao estado original. E somente assim pode entrar no céu. A carta aos Hebreus vai dizer que sem santidade é impossível ver a Deus. Sem santidade é impossível ver a Deus. Jesus vai dizer a mesma coisa lá no capítulo 5 de São Mateus, no versículo 8, quando ele vai dizer: bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Verão a Deus como? Na visão beatífica, na glória eterna. A mesma coisa ele vai dizer no capítulo 5 de São Mateus, versículo 48. Ele vai dizer: olha, sede perfeito como vosso Pai Celeste é perfeito. Parafraseando quem? Parafraseando Moisés, em Levítico capítulo 2, Levítico 19, versículo 2. Quando Deus vai dizer a Moisés: Moisés, diga ao povo que seja santo, porque eu sou santo. Eu, vosso Deus, sou santo. Então nós somos santificados por Cristo. Nós não recebemos uma capa para esconder o nosso pecado. Nós somos justificados por Cristo, santificados por sua graça, por sua misericórdia. É por isso que São João vai dizer que o sangue de Cristo nos purifica de todo pecado. Nos purifica. O que é purificar? Você tem algo que está sujo, e aquilo ali, você, por exemplo, você tem uma bancada, né, para quem trabalha com alimentação, você tem uma bancada que está suja. Você lava aquela bancada e depois você higieniza com, sei lá, um produto, uma água sanitária, um álcool, qualquer coisa que seja. Você higieniza. Ou seja, aquilo que estava sujo, aquilo que estava contaminado foi lavado, foi purificado, foi higienizado. Isso acontece conosco. Senão, São João teria dito: o sangue de Cristo nos cobre de todo pecado. Mas o sangue de Cristo nos purifica, nos santifica de todo pecado. Então, assim, é muita coisa para ser falado aqui, né? Só se a gente fizesse um vídeo acompanhando as falas dele, comentando, mas é triste, porque alguém que não conhece a Igreja Católica, ou que conhece, mas de forma desonesta, fala deturpando aquilo que é a visão da Igreja. Certo?
E ele foi dizer que os livros, que os deuterocanônicos, que foram colocados, né, como sendo livros inspirados, foram postos depois da reforma para endossar ou para dar base a doutrinas antibíblicas, ele vai dizer, como sendo o purgatório. O purgatório, Jesus falou dele, né? Jesus disse, olha, tire ele daqui e lance na prisão. De lá ele só sairá quando pagar o último centavo. Alguém pode dizer, ah, então se ele não pode pagar o último centavo, ele não sairá nunca. Mas se Jesus disse que ele iria sair, Jesus disse, lance ele na prisão e ele só sairá de lá quando pagar o último centavo. Quando é isso? No purgatório. A carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 3, você lê lá, você vai ver. São Paulo vai dizer, eu coloquei o fundamento é Cristo. E todo homem vai construir o seu edifício espiritual. Uns com ouro, outros com prata, outros com pedra preciosa, um com madeira, outro com palha. Aí ele vai dizer assim, porém, quando Cristo vier, né, com o fogo abrasador, as obras dos homens, serão postas em evidência pelo fogo. E serão provadas pelo fogo. Ele vai dizer assim, ainda que as obras sejam queimadas pelo fogo, o homem se salvará, de algum modo, passando pelo fogo. Ou seja, o fogo da purgação. Né? Então, infelizmente, se fala de algo que não se conhece. É triste ver pessoas que vão falar da Igreja Católica em um podcast que tem um alcance como tem o Inteligência Limitada, e infelizmente, não sei se porque de fato não conhece ou por desonestidade, fala aquilo que a Igreja nunca falou e nunca ensinou. Então, Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo, se Deus quiser. É uma pena ver esse tipo de coisa acontecer, mas como eu disse lá nos comentários do podcast, eu digo, chamem o Padre Paulo Ricardo, e coloquem o Padre Paulo Ricardo e o Dr. Augusto Nicodemos na mesa e conversem. Essa mesma conversa que vocês estão tendo aí, conversem com os dois. O Augusto Nicodemos dando a visão protestante da história do cristianismo e o Padre Paulo Ricardo dando a visão católica da história da Igreja. E aí a gente vai ver, né, se realmente o que Augusto Nicodemos estava falando condiz com aquilo que é a visão católica. A visão católica está aí, espalhada nas redes sociais. Compre o Catecismo da Igreja. Compre o Catecismo da Igreja, compre os documentos da Igreja. Né? Compre uma Bíblia Católica. Veja vídeos do Padre Paulo, veja vídeos aqui no meu canal. E você vai ver que não condiz com a verdade o que o doutor Augusto Nicodemos, é assim que o chamam, falou da Igreja Católica. E a gente percebe nitidamente que é mentira o que foi dito. Não sei se por ignorância ou desonestidade da parte dele. Acredito e quero acreditar que foi por ignorância, para não dizer que foi por desonestidade e intenção de levar muitos católicos que assistem o Inteligência Limitada a ter dúvidas a respeito da doutrina e dos ensinamentos da Igreja. Foi isso que Satanás, com todo respeito ao Augustus, foi isso que Satanás fez com Eva. Quando Eva estava diante da maçã, né, simbolicamente, diante da árvore do conhecimento do bem e do mal, e ela não comeu árvore nenhuma, foi uma questão ali, uma linguagem, né, mítica para falar da desobediência, ela disse, Satanás chegou e disse, olha, é verdade que Deus proibiu vocês de comerem de todos os frutos do jardim? Ela vai dizer, não, ele não proibiu de comer de todos os frutos. Ele proibiu de comer do fruto da árvore que está no centro do jardim. Né? Aí ele vai dizer assim, por quê? Aí ela diz, porque se nós comermos, nós morreremos. O que é que ele vai dizer? Não. Ou seja, ele já nega a verdade divina e implanta uma mentira. E com a mentira, ele coloca a dúvida no coração de Eva. Ele diz, não, vocês não morrerão. Mas Deus sabe que quando vocês comerem, vocês terão seus olhos abertos e vocês serão como Deus. Ou seja, mentira. Ele mentiu para Eva. Eva deixou entrar a dúvida no seu coração e, sem Deus, quis ser igual a Deus, repetindo a mesma coisa que Lúcifer, que Satanás, que a antiga serpente, fez no céu
querer ser Deus sem Deus e por isso foi precipitado para o inferno. É isso que acontece, infelizmente. Deus abençoe você. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Dá uma curtida no vídeo. Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Clica no sininho para receber todas as notificações e não perder nada do canal. E compartilhe esse vídeo aí. Deus abençoe e até o próximo vídeo.